hoje é terça-feira, dia 15 de junho. Falta pouco para a gente se encontrar. Porque dia 17, na próxima quinta-feira, a gente vai se ver. Vai ter o Drive Tour aqui na escola. Eu vou poder te ver e você vai poder me ver. Ai, que legal! Então não percam, quinta-feira, tá? O convite tá lá em cima. É só dar uma olhadinha. Um beijão para cada um. E vamos começar a nossa aula cheia de paz, cheia de luz, cheia de fogueira. Eu já dancei pulando a fogueira. E vocês já pularam alguma vez fogueira? Não! E nem devem. Porque pular fogueira é muito perigoso. Primeiro porque é fogo. E fogo e criança não pode ficar perto. A não ser que tenha um adulto bem próximo, tá? Então fogueira é só mais para esquentar, para dar aquele clima legal. Para pular fogueira, nem pensar. Não é, turminha? Nem pensar. Mas fogueira começa com a letra F, a letra do dia. Hoje vamos trabalhar essa letra aqui, a letrinha F. A letrinha F tem uma família, porque ninguém pode morar sozinho, ninguém gosta. E a família da letra F é o Fá, o Fé, o Fi, o Fó, o Fu e o Fão. Fá, Fé, Fi, Fó, Fu, Fão. Essa é a família da letra Fê. Fê de fogueira. Vamos ver o nome fogueira, turminha? Olha aqui pro lado o nome fogueira. Fogueira começa com a letra F e tem um montão de vogais. Tem muitas vogais juntas também. Tem o F, tem o O, aí tem o G, que vamos estudar depois. Olha só, turminha, tem o U, o E e o I. Tá vendo tudo juntinho? Depois vem o R e o A, fogueira. Eu vou contar para vocês a história da fogueira de São João. Vamos ouvir? Vamos? Vem comprar? A história e tradição da fogueira de São João tem muito e muito tempo. Há muito tempo atrás, o pai de São João e a mãe, que era Isabel e Zacarias, eles já eram bem idosos. Isabel ia ganhar bebê, ia nascer João Batista, que depois viraria São João. E quando ela ganhou João Batista, o filho dela, eles moravam muito distante. Naquela época não tinha celular, não tinha telefone, não tinha carro para andar e avisar. E aí Zacarias, o pai de João Batista, teve uma grande ideia. Ele juntou os gravetos, umas madeiras e fez uma fogueira imensa. E quando ele fez a fogueira, ele sinalizou para todos os amigos que tinha nascido João Batista, o filho dele, que mais tarde se tornaria São João. É o nosso São João das festas juninas. E essa é a tradição da fogueira. A fogueira foi feita para avisar que tinha nascido João Batista. Olha que legal a historinha. Mas letra F se faz o nome fogueira, mas também faz o nome de fogos. Vocês gostam de fogos no São João? Eu não gosto porque eu tenho medo. Tem muito foguete, né, turminha? Muito foguete. Tem foguete que vai bem forte, tem foguete que vai mais fraquinho. Os que é mais fraquinho até que não dói meu ouvidozinho, mas os fortes eu fico com medo. Tem até uma musiquinha que fala assim, ó. Canta com a prova assim, ó. Foguetinho, foguetão, viva, viva São João. Eu tenho medo do foguetão quando ele vem. Não tenho medo do foguetinho quando ele vem. São fogos das festas juninas. Toda festa junina tem fogos, mas é como a Pro sempre avisa, criança e fogos tem que ficar bem distante, não é, turminha? Não me esqueça do nosso compromisso de quinta-feira. Quero ver vocês, tá? Quero poder tirar aquela foto bem legal e poder encher vocês de lembrancinha. Olha que legal. Podemos esquecer o uso da máscara, tá? Não quero saber de ninguém no lar, na quinta-feira, pro Drive Tour sem a máscara. Tem que ir com a máscara no horário certo, que a Pro vai estar esperando, morrendo de vontade de conhecer vocês. É a minha oportunidade de conhecer vocês, tá? Lembrem, quinta-feira. E vamos fazer a atividade da letra F agora. É bem fácil de fazer a letra F, ó. Vem cá pra ver como é fácil fazer. Nessa atividade aqui, vocês vão poder treinar a letra F. Primeiro tem o Chico Bento soltando foguete. Esse foguete do Chico Bento é para não ter medo, porque ele é do fraquinho, aquele que faz assim, ó.
Para não ter medo. E quando faz assim, sai coração. Você vai pintar o Chico Bento e vai fazer a família da letra F. O Fá, Fé, Fi, Fó, Fu, Fó. E essas palavrinhas que começam com a letra F, tá? Essa é a primeira parte. Vamos para a segunda parte. Vocês vão fazer uma sequência de sílabas, tá? Vai fazer a família do Ba, do C, do D e agora do F, tá? Aí faz, ó, o BA já tá feito, que é o Ba. Vai fazer o Bé, Bi, Bo, Bu. É como o CA, o K já tá feito, vai fazer o restante. E vai fazer o restante tudo do mesmo jeito, tá? Caprichem. Só que tem algumas figuras aí, precisa ser colocado o nome. Tem fada, você coloca o F-A-D-A, tá? Fada, tem o dedo, tem a foca, tem um monte de coisa. Você vai colocar o nome de cada figura, tá? Mas não termina por aí. Tem outra atividade. Temos que adiantar, turminha. Vamos para outra atividade. Na segunda atividade, o Chico Bento tá enfeitando o arraiá dele tudo, colocando as bandeirolas, ficando tudo perfeito. Você vai pintar as bandeirolas que tiver as vogais. Quais são as vogais? A, E, I, O, U. Pinta bem colorido mesmo essas vogais, tá, turminha? Essa bandeirola que tiver as vogais. Na segunda parte tem o nome balão. Você vai colocar cada letra do nome balão em um quadrinho, depois vai contar quantas letras tem. O nome balão, balão, tem quantas letras? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5. Balão tem 5 letras. Você coloca o número 5. Deu para entender? Vão caprichar, vai ficar aqui pulando fogueira, tá? Brincando de São João, porque o nosso arraiá tá se aproximando, é na próxima quinta. Não deixe de ir, tá? Vai ficar aqui dançando, esperando vocês. Quero ver a atividade, tá? Manda foto, tá, turminha? Beijão, bom dia.